Eu não posso falar nada, só pegar aqui. É, só. Aí. Aí, vai, vai. O Ernesto tá jogando bocha e ele tá querendo tirar o ponto, mas não vai conseguir. Não vai. Ei, já errou. Continua branca. Continua, continua. Vai, não. Vermelha. Será? Pode jogar. Será? Pode jogar. O louco, sério, não vi. Aí, ó, eu tirei só ela. Nossa senhora, Nossa senhora. Caraca, e agora? Agora tem que tirar as. É vermelha ainda, é? Vermelha. Pode jogar lá de novo aí. Vermelha. Aqui não tem. Aqui não tem pra ninguém. Aqui não tem pra ninguém. Aí, continua filmando. Essa já abriu. Nossa, vamos ver. Errou! Dois vermelhos! Oh, Ernesto! Aí, vamos, viu? Aí, vai! Ficou mamando, é ficou mamando! Olha lá! Olha lá, ficou mamando! Aí sim! Pra nós só! Falta dois pontos pra nós fechar, ó! 18, vai mais uma pegada! Aí, ó! Mais uma pegada! Tem um amigo aqui, ó! Aí, ó, os caras! Os caras tomando cerveja. Ué, não tô vendo. Dá uma chocolada aí, ó. Aí, ó. Edidão. Aê. Põe nessa aqui, ó. O bicho tentou o negócio aqui. Aqui, ó. Vou apoiando aqui, ó. Edidão. Ô, Edidão. Ó o Wes lá. Aí, aí. Olha o Wes ali, ó. Quero ver quem mata essa bola aqui, ó. Cadê o homem? Quem mata essa bola? Ah, você vai cagar, mano. Aê. Aqui, vou cagar, rapaz. Quem mata essa bola aqui? Como é que é teu nome? É? Ô! Como é que é teu nome? Carigali? Arildo Carigali, olha ó! Aí ó, aqui nós estamos dominando, a vermelha tá dominando e tá dominando ainda! Aê! Aê! Agora vem! Aê, a branca! Aí, aí, aí! Não, bata! Bata no canto! No canto mesmo! Olha lá, ó! No canto! Olha lá, jogado no canto! Capricha aí, do velho! Aê! Joga! Olha lá, olha lá, não teve coragem! Esse não teve coragem, ó. Entregou a coisa, só pegou dois pontos. Mas não adianta, o ponto lá nosso tá. Nós tá faltando dois pontinhos só.